Ooh, that sugar sweet, you got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion, just my kind of heat. Keep it on repeat, tested by the potion. Loving this devotion. Pessoal, tudo bem? Álvaro Brizola do canal Megapixelas e mais um vídeo rapidão sem firulas para fazer um review completo da Panasonic GH6, uma câmera fantástica, um dos últimos lançamentos da Panasonic, vai deixar qualquer um impressionado. Porém, antes de você sair fazendo investimento, é importante que você assista esse vídeo até o final para entender tudo que ela tem de bom e tudo que ela tem de ruim e assim tomar uma decisão informada. E é sobre isso que a gente vai falar hoje. Tá interessado? Vamos nessa. Ok, pessoal, bem-vindos então a mais um vídeo aqui do canal Megapixelers. Antes da gente ir direto ao assunto, deixa eu só agradecer a Colonial Photo Hobby, que nos disponibilizou essa câmera, para que a gente pudesse fazer esse review, porque muitos brasileiros preferem comprar os seus equipamentos de audiovisual aqui nos Estados Unidos, por uma questão de preço, mas só conhecem a B&H. Então é importante que vocês conheçam uma alternativa, que é a Colonial Photo Hobby, uma empresa preparada para atender todas as suas necessidades de audiovisual. Ela trabalha com todas as marcas, inclusive linha de cinema, ela possui uma grande gama de usados, com preços e qualidade excelente, com a vantagem de que ela fica aqui na cidade de Orlando, na Flórida. Então, se está vindo passear aqui na Disney, tem alguém que está vindo para cá, ou se você mora aqui nos Estados Unidos, é importante prestigiar essa empresa que topou fazer uma parceria aqui com a gente, disponibilizando câmeras para que eu pudesse trazer reviews para vocês. Todos os contatos da Colonial Photo Hobby estão na descrição, caso você queira conferir. Mas chega de jabá, vamos falar sobre a Panasonic GH6, que é uma câmera fantástica. Não quero deixar mistério aqui para ninguém. Essa câmera aqui tem a minha recomendação. O lado positivo dela, as configurações são impressionantes e superam de longe as partes negativas. Porém, nenhum equipamento é perfeito e nesse vídeo eu quero inverter um pouco as coisas. Eu quero começar falando sobre o lado negativo. Assim, se eu te falar de alguma coisa que já te afasta de estar interessado nessa câmera, você não tem que perder o seu tempo assistindo o vídeo como um todo. Basicamente, essa câmera tem duas deficiências. O fato de que ela tem um sensor pequeno e o fato de que ela não tem um sistema de autofoco maravilhoso. Com relação ao sensor ser pequeno, vamos falar sobre isso, essa câmera aqui tem um sensor micro 4 terços. Ainda que seja um sensor muito maior e muito melhor do que o que você vai encontrar no seu celular, na sua GoPro, ele ainda assim é duas vezes menor do que um sensor de uma câmera de sensor full frame. E isso traz algumas implicações importantes para quem está pensando em investir nessa câmera. Por exemplo, essa lente aqui é uma lente muito boa, é a Panasonic 12-35 f2.8. E ainda que essa seja efetivamente as suas distâncias focais e máxima abertura de diafragma, ela vai te dar um ângulo de visão, ela vai te dar um enquadramento equivalente a 24-70 f5.6 numa câmera de sensor full frame. Ou seja, ela tem um fator de crop de 2. Normalmente, quando a gente fala sobre câmeras de sensor cropado, a gente pensa numa câmera com um fator de crop de 1.5, 1.6, dependendo da marca. Porém, essa daqui tem um fator de crop de 2. E não é só o ângulo de visão que vai acabar sendo influenciado. Uma outra coisa que também é bastante influenciada é o desfoque do fundo. Conseguir fazer vídeo com fundo desfocado é uma coisa que muita gente quer fazer. E com essa câmera aqui, você não vai conseguir o mesmo nível de desfoque que você conseguiria numa câmera de sensor full frame. Ainda assim consegue algum desfoque, estou mostrando algumas imagens aqui para vocês, mas não é exatamente aquilo que a mesma aparência que você teria numa câmera de sensor full frame. Além disso, pelo fato do sensor ser pequeno, você vai ter uma performance em baixa luz inferior. Os pixels são muito pequenos para conseguir absorver as luzes, ela vai ter que contar um pouco mais com digitalização e, num geral, a imagem não fica muito legal quando você não tem bastante controle sobre a sua iluminação. Varia muito de pessoa para pessoa, mas eu acredito que qualquer coisa acima de ISO 3200 nessa câmera, ainda que ela chegue a ISO 25600. Mas eu acho que qualquer coisa acima de ISO 3200 já introduz mais ruído digital do que aquilo que eu considero tolerável. Mas, mais uma vez, depende de pessoa para pessoa.
E por fim, quando o sensor é pequeno, como o que você encontra nessa câmera, você também tem um alcance dinâmico reduzido. Lembrando que o alcance dinâmico é a habilidade da câmera enxergar os detalhes tanto das partes mais claras quanto das partes mais escuras, num ambiente de alto contraste. E com essa câmera aqui você vai ter 10.5, 11 stops de alcance dinâmico, enquanto a câmera que está me gravando nesse momento, por exemplo, que é a Sony A7S3, tem 15, quase 16 stops de alcance dinâmico. Antes de você ficar completamente decepcionado com a parte do alcance dinâmico, porém, saiba que a Panasonic sabia disso, ela tomou algumas decisões, ela mexeu em algumas coisas com relação ao processamento de imagem, colocou uma tecnologia no sensor que tenta compensar um pouco essa parte de alcance dinâmico. Então não desiste dessa câmera ainda por causa disso, porque na parte positiva eu vou falar sobre algumas tecnologias que estão presentes aqui para compensar essa parte. Mas enfim, tudo isso é relacionado ao fato do sensor ser pequeno. A segunda dificuldade, a segunda deficiência dessa câmera, como eu mencionei, é o fato de que o autofoco dela não é maravilhoso. Porém, eu não estou falando que ela tem um sistema de autofoco ruim. Só estou dizendo que ele não é maravilhoso, porque ele nem se compara ao sistema de autofoco das câmeras da Canon ou das câmeras da Sony, que possui uma tecnologia que a gente chama de Phase Detection. Essa câmera aqui ainda tem um sistema de autofoco por contraste. Então, ainda que ela seja capaz de identificar e rastrear não só o rosto, como também o olho, até mesmo de animais, esse sistema de autofoco não vai ser tão preciso, não vai ser tão rápido, não vai ser tão suave como aquilo que você encontra numa câmera da Canon ou numa câmera da Sony. Eu acho que você pode, em algumas situações, se desfrutar do sistema de autofoco, porém, numa situação muito profissional, onde você não pode errar, você provavelmente ainda vai querer fazer foco manual com essa câmera por causa disso. Mas, gente, são só esses os dois problemas que essa câmera tem. Se nenhum desses dois problemas até agora te afastou dela, se você ainda fala, não, essa aqui é uma câmera que eu ainda considero, daqui pra frente você só vai se apaixonar por ela. Você vai realmente achar que essa câmera aqui tem tudo de bom mesmo, porque não tem mais nada de ruim com ela. Daqui pra frente é só maravilha. Então vou fazer uma pausa aqui, a gente já continua falando sobre a parte positiva. Ok, pessoal, estamos de volta, só fiz uma pausa aqui para tomar uma aguinha, vamos então falar sobre a parte positiva dessa câmera, que não pode começar de uma forma diferente, tem que falar sobre a qualidade da imagem. A qualidade que essa câmera aqui entrega é maravilhosa, os tons de pele são muito naturais, o padrão de cor da Panasonic é muito bom, tem muita gente que chega a dizer que é melhor que o da Canon, que é mais natural, mais neutro, porém mais natural do que o da Canon, e eu acho que realmente não tem como não gostar do padrão de cor que a Panasonic entrega. Além disso, ela é capaz de entregar vídeos a 5.8K, a 30 quadros por segundo. Se você reduzir um pouquinho a resolução, colocar 5.7K no aspecto 17:9, agora você pode gravar 60 quadros por segundo. Em 4K você pode gravar até 120 quadros por segundo. Em 1080p você pode gravar 240 e até mesmo 300 quadros por segundo se você sacrificar o áudio. E tudo isso muito bem acompanhado com os codecs, com os arquivos corretos. Você pode gravar nas resoluções mais importantes, naquelas que interessam, você pode gravar em 10 bits, 422, all I, até mesmo 800 megabits por segundo. Se você quiser gravar num cartão V90, né, num SD V90, você pode abaixar um pouquinho e colocar 600 megabits por segundo. Tudo isso sem limite de gravação e sem superaquecer. Você pode escolher se você vai gravar em MP4 ou em MOV. E até mesmo em algumas resoluções, pode escolher se você vai gravar diretamente dentro da câmera em ProRes 422 ou HQ. E também tem várias opções para gravar externamente através da saída de HDMI. Essa câmera também fez um ótimo trabalho para compensar aquilo que eu falei sobre alcance dinâmico ser um pouquinho inferior em sensores pequenos. Ela se preocupou bastante e eu acho que ela deu um fine-tuning muito legal naquilo que eu chamaria de highlight roll-off, que é basicamente quão gradual é a transição das partes claras e as partes mais escuras, que é isso que faz dar uma aparência de textura mais cinematográfica para sua imagem. É toda uma questão de processamento de imagem dentro da câmera e a Panasonic, na minha opinião, acertou em cheio com relação à parte de highlight roll-off. Outra coisa também que influencia a qualidade da imagem é o rolling shutter. É quão gelatinoso vai ficar o vídeo conforme a câmera vai se movimentando, conforme você vai fazendo um pan. E eu acho que com toda essa resolução, com todo esse bitrate, conseguir entregar uma performance de rolling shutter tão boa quanto que essa câmera aqui entrega é para deixar qualquer um de boca aberta. Tudo isso ainda com a possibilidade de ser gravado em V-Log, que é o modo dessaturado, para que você tenha ainda mais alcance dinâmico. E uma coisa importante de mencionar, né, já vem incluso na câmera, porque se você veio da Panasonic GH5,
você também tinha a opção de ter um V-Log, mas você tinha que pagar mais, você tinha que fazer um upgrade para conseguir ter essa opção. Nessa câmera aqui você não precisa pagar nada mais, já vem o V-Log tudo direitinho. E tudo isso, para fechar com chave de ouro, está acompanhado numa câmera que tem um sensor novo e um processador mais moderno. E nesse sensor você tem uma tecnologia que é o que a gente chama de Dual Gain Output, ou DGO. É a mesma tecnologia que você encontra na Canon C70 ou na C300 Mark III. Não posso dizer que é a mesma, mas pelo menos é similar ao que você encontra nessas câmeras, aonde quando a luz chega até o sensor, ela gera sinais elétricos que passam por caminhos diferentes, conversores diferentes. Um que vai tentar reter os detalhes das partes mais claras e outro que vai tentar reter os detalhes das partes mais escuras. E dentro da câmera, automaticamente, de uma forma totalmente transparente para você, combinar esses dois sinais numa imagem com alcance dinâmico maior. Então tudo isso faz com que você tenha uma oportunidade de compensar as deficiências que eu mencionei no início do vídeo pelo sensor ser pequeno e realmente a imagem fica muito legal, como vocês puderam ver nas cenas que eu fui passando aqui e também puderam perceber no começo do vídeo. Mas não é só a qualidade da imagem que faz essa câmera ficar impressionante. Além da qualidade de imagem, uma coisa que vai atrair muita gente para essa câmera é o fato de que ela tem uma estabilização incrível. A estabilização dessa câmera é muito melhor do que aquilo que você encontra nas câmeras da Canon ou nas câmeras da Sony. Isso é porque o sensor é pequeno e ainda assim o corpo da câmera é relativamente grande, logo tem mais espaço para o sensor se movimentar lá dentro, e aí o IBIS, o In-Body Image Stabilization, né? O sensor dessa câmera não é fixo, tem a oportunidade de fazer um trabalho melhor. E aí quando você pode combinar a estabilização do sensor com a estabilização da lente, se a sua lente foi estabilizada, e ainda ativar a estabilização eletrônica que essa câmera aqui entrega, na hora que você estiver gravando, por exemplo, a 60 quadros por segundo para fazer uma câmera lenta, você não precisa de um gimbal. A imagem vai ficar extremamente estabilizada e é muito incrível a performance de estabilização que essa câmera aqui entrega. Mas também não é só a questão da estabilização da câmera que faz ela ficar impressionante. É toda a parte física dela, é tudo que ela consegue te entregar nesse corpo aqui. Essa câmera tem botão por todos os lados, você pode customizar basicamente todos os botões para que eles façam aquilo que você quiser. Então, ainda que ela te dê muitos recursos, ainda que o menu dela seja de fato bem complexo, porque tem muita opção para você escolher, na hora que você escolhe com aquilo que você vai usar com mais frequência, você pode configurar para que você basicamente não tenha que navegar nos menus, você tem botão suficiente para configurar tudo aquilo que você precisa configurar direto na câmera. Ela pensou especificamente em criadores de conteúdo que querem fazer vídeos. Essa câmera aqui tira fotos, tá, gente? Eu esqueci de mencionar, mas é pouco importante. As fotos, essa câmera aqui não foi desenhada para quem quer tirar fotos, essa câmera aqui foi desenhada para quem quer fazer vídeos. E ela tem, por exemplo, tally lights. Na hora que você coloca um vídeo para gravar, ela acende uma luzinha para a pessoa que está sendo gravada saber que a câmera está gravando naquele momento. É uma característica típica de câmeras de vídeo. A bateria dela, ainda que não vai durar tanto quanto de uma câmera de cinema, de um V-mount e tal, a bateria dela não é ruim, a bateria dela dura um tempo substancial. Eu diria que você pode passar num trabalho profissional, talvez gravando um casamento, com 3, máximo 4 baterias, você vai conseguir passar o dia com tranquilidade. E numa câmera que está gravando com esse nível de qualidade, isso é realmente impressionante. Essa câmera tem aqui na sapata da câmera a oportunidade de você comprar a parte, tem que pagar a parte, um módulo para você ter áudio profissional. E aí você vai poder colocar microfones com cabo XLR, não vai precisar de energia externa para fazer isso funcionar. A bateria da câmera vai ser capaz, inclusive, de dar phantom power, 48 volts, para o seu microfone condensador, se você precisar. Essa é uma câmera que te entrega 2 slots para cartão. Você pode utilizar um C-Express Type-B e pode utilizar cartões SD. Você pode decidir se você vai gravar simultaneamente, se você vai usar um para depois, quando encher, começar a gravar no outro. Você tem total escolha para fazer isso. Ela é resistente à água, ela é resistente ao pó. Enfim, ela é muito bem construída. E ainda com a vantagem de que, ainda que um sensor pequeno tenha um monte de deficiências, você pode colocar o adaptador que você quiser e aí utilizar lentes da Canon, lentes da Nikon, lentes de cinema, porque no final das contas, qualquer lente que você vai utilizar, tipicamente vai ser capaz de cobrir um sensor pequeno como um sensor micro 4/3.
Então, acho que não poderia falhar também dizer sobre o fato de que ela tem uma telinha flip, que vai flipar assim para você que gosta de fazer vlog dessa forma, para quem quer fazer ângulos mais para cima, ângulos mais para baixo. Mas tem muita gente que fala que não gosta dessa telinha e que prefere quando a telinha flipa dessa forma. E aí nessa câmera aqui você tem a opção de escolher se você vai flipar assim ou se você vai flipar assim. Acho que todas as câmeras deveriam ter esse tipo de telinha flip. A telinha flip dela, obviamente, é touchscreen, super brilhante, super responsiva, com uma ótima resolução, não tem problema nenhum. Ela tem, obviamente, entrada para microfone externo, ela tem uma saída para fone de ouvido. A saída de HDMI dela é de tamanho full, é full HDMI, ela não tem necessariamente micro nem mini HDMI. A saída de USB que ela tem aqui nessa câmera serve para você carregar a sua câmera e num futuro update de firmware, você vai ter a oportunidade de gravar direto em cartões SSD, ao invés de ter que comprar cartões SD mais caros, que nem a Blackmagic é capaz de fazer. A Panasonic já anunciou que isso está chegando num futuro update de firmware. Então, quando você pensa em tudo isso, gente, essa daqui é uma câmera que não dá para ser desconsiderada se você estiver disposto a conviver com as deficiências que a gente mencionou no começo do vídeo. E tudo isso por um preço que custa mais ou menos $2.200, dependendo de quando é que você está assistindo esse vídeo. Vou colocar na tela o preço atual, tem link dela na descrição, obviamente. E que é um preço menor do que o da Blackmagic Pocket 6K, menor do que a Sony A7S3 que está me gravando nesse momento. Eu acredito que não existe nenhuma câmera que entrega tudo isso de qualidade, todos esses recursos, toda essa resolução, toda essa qualidade de arquivo, essa estabilização por um preço menor do que esse. Então essa daqui talvez seja uma excelente opção custo-benefício para quem estiver disposto a conviver com um foco que não é maravilhoso e com um sensor micro 4 terços. É definitivamente uma câmera que tem a minha recomendação e eu queria muito, estou muito empolgado, muito feliz de estar podendo fazer um review sobre essa câmera. E se vocês gostaram desse vídeo, se vocês acharam que ele foi ilustrativo para poder ajudar você a tomar a sua decisão, a única coisa que eu te peço em troca é a gentileza de me deixar um like, de me deixar um comentário e, se você não for inscrito no canal, de se inscrever no canal para que eu possa continuar motivado a criar conteúdos assim como esse. Mas é isso aí por hoje, vou ficando por aqui, um forte abraço a todos, até a próxima.